Olá, você que acompanha o canal, é, vou fazer um vídeo para vocês que é referente ao seguinte: é, teve um amigo meu que teve um problema para conectar o console dele, porque o console dele não vinha do primeiro roteador que fornecia o sinal, e sim de um segundo ligado no primeiro. Então rolou todo um estresse. Ele ficou nervoso. Falou, faz lá um vídeo, o pessoal no meu canal também está pedindo, que inclusive eu vou deixar o canal dele na descrição para vocês verem. tá e então vou fazer esse vídeo para o pessoal. Tá, esse vídeo que eu vou apresentar agora ele não é para iniciante, tá? É para quem já mexe com o roteador, já sabe das coisas que, que como configurar. Tal, isso aqui é mais para quem fica na dúvida: assim, poxa, por que o meu roteador, não, o meu console não está conectando automático Ele põe automático e não conecta, ele não acha IP nenhum. Tal, tal, tal. Tá, então é para esse pessoal que vai ser esse vídeo que eu vou estar tá passando. Tá, espero que ajude. Tá? Então vamos lá para essa dica Pessoal, então vamos lá ó. Aqui eu tenho aqui uma telinha Com um diagrama mais ou menos que eu montei Um, um diagrama, um esquema que eu montei Para você entender tá? Com todas as situações Você tem aqui o roteador que recebe o sinal Do seu provedor de internet E manda para o seu console direto Ou manda para um roteador que vai servir como ponte né? Ou manda para um outro roteador Que vai entrar pela própria entrada UAN o ponte ele não tem entrada antes. Vocês vem aqui que ele não tem. Por exemplo, esse aqui é um roteador ADSL, mas você pode usar também, tá? Aí você pergunta: "Poxa, mas por que que eu vou usar roteador se eu já tenho o primeiro tal?" Mas às vezes você tem um roteador que te mandam, tá? E você não pode alterar, que é o meu caso. Eu tenho um roteador de fibra ótica, eu não tenho acesso a esse roteador, tá? E ele só tem três entradas. Tem alguns que eu já vi que só tem duas. E você precisa de mais entrada de cabo. Você não quer só usar o Wi-Fi, porque a gente sabe que o Wi-Fi não tem a mesma qualidade de conexão de um cabo, tá? A não ser que você tenha um roteador aí que tenha não sei quantos megas por segundo e que tenha 5 GHz de, de, de conexão, aí fica mais ou menos ali no cabo. Mas isso é para quem não tem, tá? Que é o caso dele que eu vou estar mostrando aqui para vocês. Então a gente vai para a primeira situação, que seria o quê? O roteador que fornece o primeiro sinal direto no videogame. Que aí você tem essa opção aqui, ó. essa aqui. O roteador você pode estar ligando ele direto no videogame, tanto com IP automático e ele vai te dar uma, uma faixa de IP automaticamente com endereço de máscara de rede, de gateway, DNS, blá blá blá, ou fixo, que você pode definir um endereço de IP fixo para o console, porém na mesma faixa de IP do primeiro, tá? Eu não posso colocar aqui sem sendo que ele, a faixa dele aqui, ó, no gateway é 200, tá? Eu não posso, tá? Então esse endereço aqui, ó, que está aqui em cima é o que está conectado lá na central do, do da pessoa que te fornece a internet. Então ele, esse aparelho aqui também tem o um endereço de IP dele lá para o cara. Para você, quando ele for modular, ele vai te dar outros endereços de IP nessa mesma faixa aqui do gateway, tá? Então o console nesse caso pode ser ter, pode ser tanto IP automático ou IP fixo, tá? Isso daí não tem muito mistério Vamos para a segunda situação que é a que eu estava mencionando Que é quando você vai usar um roteador que não tem entrada WAN E você tem que usar ele como ponte tá Então o que acontece? Quando você usa o roteador desse jeito Depois que você faz essa configuração O roteador não te dá mais acesso nenhum Não adianta você querer descobrir o IP desse aqui E tentar digitar que ele não vai entrar por quê ele só está repassando os endereços desse primeiro aqui é tanto que ele vai ficar com uma faixa de IP desse primeiro com a máscara e o gateway do primeiro. Ele é como se você tivesse colocado mais portas no primeiro roteador, só isso. Então o videogame continua aqui, IP automático ou fixo, tá? Por quê? Porque ele só tá usando as portas para se conectar nesse aqui de novo. É como se fosse uma extensão. Até aí não tem problema. Só que lá no caso do meu amigo, o que que acontece? Ele usou o roteador com a entrada WAN Saiu da rede dele e entrou no roteador dele e foi modulado para virar outros IP tudo diferente, tá? Que é onde entrou o conflito de endereço de IP que ele não conseguiu fazer a conexão, deixando o videogame automático Que ele ficou nervoso, achou que era defeito do aparelho, xingou o aparelho, falou que o Xbox não prestava e blá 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 blá, blá. Então, lembrando que isso você pode usar para qualquer aparelho, tá? PlayStation, Nintendo Switch, Nintendo Wii U que eu tenho aqui também conectado, não tem problema. Então vamos para outra e última opção, tá? Que é o seguinte: eu continuo com o roteador com sinal, tá? Porém eu vou estar utilizando a entrada WAN. Como que você vai fazer essa configuração, tá? Você vai conectar esse cara aqui no seu computador via LAN. Você reseta ele, tal. Aí você vai conectar ele no seu computador via LAN. Esse cara aqui, ele vai ter o um endereço de IP dele para você acessar do Gateway fixo. Tá? Quem sabe, já manja, vai entrar lá no Windows e vai digitar IP config e ele vai falar com é o endereço desse cara e depois você conectou. Esse aqui, no caso, ele está com o endereço 192.168.1.1. Ou seja, se você for lá no navegador digitar isso, ele vai abrir a interface do roteador para você colocar a senha de usuário, nome de usuário e senha e entrar. Depois que você entra, o que, que você vai fazer? Você vai utilizar a configuração da porta WAN. Por quê? Na porta WAN eu tenho que determinar o seguinte: que o IP desse cara aqui da porta WAN ele vai ser o seguinte. Aqui eu coloquei tá automático, mas não é, tá gente? É, é fixo. Mas eu não vou conseguir mudar agora. Então isso aqui ó é fixo, tá? Eu coloquei que ele tem que ser 192.168.200.12. Vocês viram que o primeiro é 11, o final. Esse aqui eu disse que ele é 12, para dar uma continuidade. A máscara de sub-rede eu coloquei e o gateway é o endereço para se conectar no primeiro cara. Então é 192.168.200.1, que é esse cara aqui. ó tá? Feito essa configuração, eu ainda não plugo o cabo WAN nesse cara, eu deixo fora. tá? Eu vou agora configurar a parte de LAN, que são os roteador que eu quero transformar esse aqui em roteador para acessar o videogame com o IP fixo, tá? E só vai dar para acessar com o IP fixo. Qual é a vantagem desse daqui? Esse daqui eu consigo entrar nesse cara aqui a hora que eu quiser. Por quê? Existem empresas, no caso da minha, que nesse primeiro roteador ela não me dá acesso ao roteador. O roteador ele é bloqueado, porque você por esse roteador você consegue acessar a central do rapaz. Então, se você quiser alterar alguma coisa, aumentar a velocidade sua, você faz? Então é uma coisa comum eles bloquearem. Então o que acontece? Já que eu não tenho acesso a esse roteador, eu não consigo lá determinar a porta o videogame, o endereço de IP, essas coisas. Então eu quero mais portas e quero essa liberdade. Então depois que eu configurei o WAN, eu vou dizer para esse cara aqui qual é a faixa de IP dele. Agora é dele, dessas portas aqui, não tem mais nada a ver com o WAN, tá, gente? Então eu vou dizer que esse cara aqui, para se conectar no primeiro, tá? Eu tenho o IP dele aqui, eu vou dizer que, aliás, para se conectar no primeiro, não, ele já está conectado. Para que um aparelho se conecte nele, ele vai ter o um endereço de prefixo de 192.168.1.11. Vocês viram que mudou? Já não tem mais essa faixa aqui de 200. Eu quero que esse aí seja apenas um. Tá? Aí a máscara de rede dele normal e o Gateway é o endereço de acesso dele. Tá? Vamos supor, se em vez de 192.168.1.1 fosse. 192.168.0.1 eu teria que pôr esse aqui tá esse aqui seria o endereço de Gateway dele tá lembrando que isso é importante para você conectar o console aí o DNS você coloca tudo direitinho você pode colocar um DNS ou outro se você quiser mas eu aconselho manter o mesmo do primeiro tá depois de configurado isso aqui aí sim você vai conectar o cabo WAN no primeiro roteador para receber um sinal de internet, ele vai conectar. Você vai ver que qualquer aparelho que estiver conectado aqui vai começar a funcionar, né? Só que aí entra o caso do videogame, que foi o que aconteceu com ele. Se eu deixar esse cara aqui agora em automático, muito provável dele dar um conflito de IP. Porque Ele vai ler esse cara e vai ler esse ao mesmo tempo. Ele tá automático. Ele, ele vai ler esse aqui e sabe que está pegando esse endereço de IP, então ele não consegue definir o um IP. Na hora que você coloca o videogame para definir o IP, o IP fica... Como que eu vou te explicar? Ele fica. fica nulo. Ele, ele põe um endereço lá que não tem nada a ver. Eu acho que vai 168, 16 não sei lá o que. Uns negócios que não tem nada a ver no começo. Então, quando você faz isso aqui, o que, que acontece? Você tem que ir lá em p fixo no seu console e definir um endereço de p. Por exemplo, esse cara aqui, eu coloquei aqui o um endereço de p dele. Você viu que o gateway dele é 192.168.1, só que o endereço de p dele eu deixei 11. Você pode deixar qualquer um, tá, gente? Isso é só um exemplo. tá? Desde que seja na faixa de p dele, no caso agora da parte de rotear, da porta LAN. Então, o videogame eu coloquei o endereço de prefixo dele 18, tá? mas eu mantive a máscara e mantive o endereço desse cara aqui, que é o gateway dele: 192.168.1.1, acabou. O DNS eu coloquei o mesmo. Né? Tanto primário como secundário tá e aí sim esse console vai conseguir se conectar, porque agora ele não tem mais um conflito de IP ele sabe que o endereço dele é para ele vir pra cá é mais ou menos assim ó eu vou pegar esse caminho aqui esse esse vai esse veículo que vai me levar para esse aqui. Então não interessa, ele não vai mais se confundir, então isso daí é para quem lembrando, já sabe mexer com o roteador, já sabe configurar um pouco de rede, tá é tanto que é. vocês vão ver aí que não tá uma coisa super detalhada, porque isso daí a pessoa que que já conhece ele vai olhar isso aí e já vai entender, só que isso não quer dizer que você que nunca mexeu não consiga tá. Todo mundo é capaz de qualquer coisa. A única coisa que você vai fazer é ter que estudar um pouco mais o seu roteador, entrar na internet, ver como é que é o modelo dele, como que você configura, mas no final vai dar a mesma coisa, tá? Então a gente tem aqui as três situações. A gente tem o console direto no primeiro roteador, que é a mais comum, tá? A maioria das pessoas usa. Eu agora no momento estou usando esse, tá? Porque eu consegui uma maneira de deixar o meu console com NAT aberta direto do primeiro roteador que eu pedi lá, pro rapaz, abrir as portas Só que de vez em quando ele ele perdia, ficava restrito. E eu arrumei uma maneira de fazer um um, um método que ele abre, querendo ou não. E isso vai estar tá até num outro vídeo que depois vocês podem estar tá vendo. É uma dica bem legal do canal, tá? Aí a outra opção seria a ponte que eu já expliquei, né? Que você simplesmente vai utilizar essas portas para repetir esse aqui. Se só tá é como se você estivesse colocando mais portas no primeiro. Nada mais, tá? Aí a última opção, né que é essa daqui da LAN, que aí sim você tem acesso a esse roteador. Por exemplo, depois que eu fiz toda esse, essa configuração, aí eu falo assim: ah, eu queria abrir uma outra porta para o meu console. Não tem problema, eu venho aqui no meu navegador e digito o endereço de gateway desse cara aqui, ó que é 192.168.1. Ele vai entrar, vai pedir usuário e senha, eu conecto e lá eu faço a alteração que eu quiser na parte de de portas. Entendeu? Vamos supor, eu quero colocar a porta lá pro novo Call of Duty, que é a, se eu não me engano, 375. Eu vou lá e coloco. E digo que é do IP desse cara aqui, ó. 192168.1. Eu quero que ele utilize a porta 375 liberada. Acabou entendeu? então isso aqui, ó, você não vai ter, ter mais problema e vai funcionar normal. não vai passar raiva que esse meu amigo passou, que xingou, falou que ia quebrar o aparelho, que era um lixo, que a Microsoft era isso era aquilo. simplesmente porque é, eles não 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 tinham um conhecimento total de como funcionava nesse caso, que você tem dois norteadores entendeu? você tem dois. então, se você não especificar quem é quem Vai dar conflito no console, ele não vai conseguir encontrar automático, ele vai ficar passando pelos dois, entendeu? Então, ó, uma dica, espero que tenha ajudado. Eu vou deixar o, o link do canal dele na descrição, porque é um canal muito bom. E eu tô fazendo isso mais para passar pro canal dele, ele vai colocar um link no canal dele para o pessoal acessar aqui. Então, ó, o pessoal aí. Que acompanhou, qualquer dúvida só deixar nos comentários. Quiser fazer alguma crítica, ó, faltou você falar isso, falar aquilo, ah, eu não gostei de como você montou a tela, ficou ruim de visualizar o áudio, por favor, toda crítica é bem-vinda. Lembrando, desde que você faça essas críticas com respeito e educação, entendeu? Por exemplo, eu não posso chegar num canal que eu não gostei do que o cara fez e falar assim, ah, você é um Zé Mané, você é isso, você é aquilo. Não, eu vou chegar para ele e falar assim, ó, mas isso aí que você comentou, eu não concordo. Ou eu não gostei porque ficou assim, aí tudo bem, tá? Tem li total liberdade para fazer isso. Quem puder, se inscreva, se não for inscrito. E dê um likezinho aí no vídeo para dar uma ajudadinha no canal. Que eu agradeço muito. tá? Isso aí foi mais uma dica do canal MV Games e Dicas. E como eu falo nos nossos vídeos, a gente se vê nos multiplayers da vida. Valeu, galera. Fica com Deus.